Agora eu prometo que eu vou tentar evitar erros absurdos que eu fiz no coisa, né? Tem que fazer acerola, sobreviver, né? Não fazer aquela troca que eu fiz e tal. Vamos ver, né? Será que agora vai dar bom? Espero que sim. Estamos aqui mais uma vez com Pokémon Master EX Kalisto Full, fazendo Full Battle Round 2, né? Será que vai dar bom? Espero que sim. Fica muito contente se der bom. Bora? Bora. Se você viu primeiro, sabe o que eu fiz, o estrago que eu fiz com a Cynthia coisa. Acho que não vai ser muito diferente não, tá? Talvez seja mais diferente ainda. Mas vamos fazer o básico. O básico é os buffs. Buff certo. Aqui já vou ter liberado o Psycho Move, mas não tem problema não. Continua ali, centralizando. Concentração. Cheiro de bobeira. Volta logo pro próximo tipo de areia que eu tô sentindo que vai acabar. Já acabou. Dá mais um aqui. Vou gastar, quero saber. Isso que eu queria. Sai como veio. Concentração. Concentração tá no máximo. Não, ficou aqui acompanhado ali. Não posso ficar sem o Sandstone. Yeah.
Se adicionar até infinito, praticamente, né? A gente consegue num golpe só. Acho que não, né? Mas... só de deixar o outro no final lá, tá bom. Isso que eu quero. Você... amedronta, amedronta. Não perdi o Sandstone. Tô no jogo ainda. Essa gente tem a capacidade de vencer isso aqui, cara. No máximo. Olha isso, 3 mil, cara. Tá doido. Assusta aí, vai. Já vencer isso aqui, cara. Não tem como. O meu concentrado faz. O que o concentrado faz? Mestre Pokémon concentrado faz. Paralisei ele já. Cara, a Cintia é mega, a Cintia é stonk, velho. Cintia é meta. Cintia é stonk. Se você tem ela vezes 3 já era, velho. 3/5 já era, acabou. No, um golpe só, velho. Tem que vencer agora. Vai me obrigar a usar outro time. Você vai me obrigar a usar outro time. Sobrevive, sobrevive. Sobreviveu. Quero usar um time só, velho. Esculachar. Acabou. Que isso? Melhor vídeo que eu pude fazer este mês. Melhor presente de aniversário da vida. Como é que eu... olha, um time só, cara. Um time só, cara. Não precisa... não precisa fazer roleta, não. Você faz o melhor time possível e joga. Não tem como. Não tem como. Não tem como. Tá aí. Vencemos. Um time só. Um time só. Quer jogar mais difícil? Joga de outro jeito aí. Dá um jeito aí. Você quer dificuldade? Quer dificuldade? Vem de outra maneira. De outra maneira. Aqui. Mostrei o time perfeito para vencer. E ganhar um of the family. A medalha aí. 4 estrelas, beleza? Valeu, obrigado. Nos vemos no próximo vídeo. Fui!